Começa agora na TV Ondas Play. Siga-me. A mentora de LinkedIn para negócios, LinkedIn Creator, Fabiana Vaz, pergunta: seu LinkedIn está abandonado? Quer saber como transformá-lo em uma máquina de fechar negócios? Então, siga-me agora na TV Ondas Play. Olá, muito boa noite, siga-me, eu sou Fabiana Vaz, ainda não me conhece? Sou Fabiana Vaz, eu sou mentora de LinkedIn para negócios e estou aqui na TV Ondas Play todas as quartas às 19 horas, aqui no Siga-me, onde a gente fala muito de LinkedIn, networking, business, né? Para cada quarta-feira eu trago aqui um convidado especial e diversos assuntos, né? Na semana passada nós falamos de expatriação, falamos de vistos, falamos da importância do LinkedIn nesse universo voltado para vistos de turismo, sonho americano, foi assim um programa bem legal. Já tivemos aqui, já falamos sobre a importância de você conciliar a maternidade com carreira, já tivemos outros profissionais aqui falando de toda parte aí da importância de você ter seguros. Então, são diversos profissionais, diversas áreas que eu tenho trazido toda quarta-feira aqui na TV Ondas Play para que a gente possa entender esse universo de negócios onde as áreas se unem e no meio de tudo isso, o que que tem aí? A gente tem uma plataforma, que é o LinkedIn. Mas a gente ainda vai falar sobre isso, tá? Porque hoje eu estou aqui com o convidado de hoje, especial aqui, Levi dos Santos. Boa noite, seja bem-vindo. Olá, boa noite a todos aí que estão assistindo a TV Ondas Play. Prazer imenso estar participando aqui agora, né, com a Fabiana, uma querida e uma referência aí nesse tema que a gente vai abordar e que nós, profissionais de recursos humanos, usamos e abusamos dessa ferramenta. Sem dúvida. Levi vai se apresentar aqui para a gente, né? Gente, hoje eu sou mentora de LinkedIn para negócios, mas executiva de RH aí por mais de 22 anos, trabalhando em grandes corporações nacionais e multinacionais. E hoje, na minha empresa, que é o Instituto Vaz, hoje nós trabalhamos com dois pilares, né? Além de LinkedIn, a gente faz toda a parte aí voltada para RH, estrutura de RH de pequenas e médias empresas, toda a parte de recrutamento, seleção e treinamentos também em company. Então, Levi, eu quero que você se apresente aqui para a gente, né? Me fale o teu tempo aí já de experiência, né? Vamos falar de parcerias, inclusive, né? Porque agora somos parceiros também de projetos aí voltados para RH. Mas eu queria que você se apresentasse, conta um pouquinho para a gente, quanto tempo já de experiência aí nessa área de RH, fala um pouquinho aí para a gente te conhecer um pouco mais. Claro. Então, Fabiana, nós já estamos aí completando mais de 11 anos como profissional de recursos humanos. Uma boa parte desse meu período como generalista aí de recursos humanos foi dentro do departamento pessoal, mas aí, aproximadamente uns 5 anos, eu fiz aquela virada de chave e comecei a me aprimorar mais nos conhecimentos mais estratégicos, mais voltado para treinamento e desenvolvimento, recrutamento e seleção, cargos e salários, porque eu percebia que existia essa necessidade em mim. Eu era muito burocrático, muito operacional e precisava desenvolver essa parte mais estratégica. Então, ao longo desses 5 anos aí, já participei de equipes desde lá do governo do estado do Rio de Janeiro, onde eu estava alocado na Superintendência de Recursos Humanos, aqui no Rio de Janeiro. Também já atuei em escritórios contábeis, já atuei em empresas de locação, já fui gestor de folha de condomínio. Então, assim, dentro do Recursos Humanos, a experiência é bastante profunda. Nossa, que barato! E é assim, é uma bagagem incrível, né? Porque você entra num universo de diversos segmentos, você passa a entender um pouco, né, daquela estrutura de negócio, daquela estrutura da empresa. Então, isso é muito bacana. Essa virada de chave sua realmente deve ter sido importante, né? Porque quando a gente fala em departamento pessoal, a gente está ali, né, voltados ali para cargos, para benefícios. É todo um cuidado que você tem, porque fechar uma folha de pagamento
requer uma habilidade de concentração muito grande, né, Levi? Sem dúvida. Até porque quando a gente fala de fechar uma folha de pagamento, a gente tem que levar em consideração qual o sindicato daquela categoria, se houve reajuste, se tem algum benefício específico para aquela categoria. Tem questão de você ver afastamento, quem estava de férias, quem não estava, quem estava de licença maternidade, por que que as férias está calculando menos do fulano, enquanto o Beltrano está recebendo mais. Então, exige uma concentração muito apurada. E você tem que ter o controle da sua agenda por semana e por mês, porque existem períodos fixos do mês que a demanda é muito gritante, é muito alta, e há Ah, sim. outros que você só vai controlando. Exatamente. E fora que qualquer desvio, qualquer informação, o trabalhador é aquele que ele sabe, né? Porque descontou R$ 1, descontou R$ 1, a pessoa já está lá batendo na porta, né, do departamento pessoal do RH, né? Você já deve ter passado muito por isso, né? Muito, muito, muito. E existe aquilo ainda, né? A famosa rádio peão. Fulano apresenta o contra-cheque para fulaninho. Mas por que eu estou recebendo menos que você? Por que que eu estou sendo descontado menos É imposto? típico, Sempre, sempre. Então ainda tem essas questões, né? Você tem que ser mediador de conflitos. Não basta você saber de leis. Você tem que saber um pouco de psicologia. tem que saber, né? Porque lidar com pessoas é um foco voltado para a gestão de pessoas. Lidar com pessoas é realmente, né, é uma tarefa aí que ela é totalmente possível, é claro, né? Nós profissionais de recursos humanos, mas também requer muito cuidado, né? Porque o ser humano, né, pode interpretar qualquer situação, né, achando que a culpa ali, o culpado ali é o RH, né? Que fez algum desconto indevido, né? Normalmente o funcionário reclama mais, né, Levi? Quando está voltado, né, para algum desconto que ele ou discorda, e aí a gente tem que ter todo aquele cuidado para falar com o funcionário, porque explicar, né, por que que realmente aquilo está acontecendo, por que que ele foi descontado, né, se houve falta ou não, aí vai depender da regra de cada empresa, né. Mas é isso mesmo, né. Então, o Levi, né, que está aqui, o meu convidado de hoje aqui, consultor de RH. Por que a gente vai falar hoje, gente? Porque RH e LinkedIn é a combinação perfeita para que a gente possa ter resultados, entender sobre aquele profissional e, principalmente, eu estou falando também, né, principalmente de recrutamento e seleção, mas não é só isso. Você que é um profissional, que você tem uma conta no LinkedIn, aliás, em qualquer rede social, né? Você tem que tomar um cuidado de uma forma geral nas redes sociais, né, o Levi? Você concorda que as pessoas hoje ainda, né, com a questão das redes sociais, está se tornando algo muito banalizado, né? Porque elas estão sem filtro algum com as redes sociais. E para quem é colaborador, isso de uma forma geral, tá, gente? Que aqui a gente fala de LinkedIn, a gente vai falar da importância, né, do RH. O nosso foco aqui hoje está sendo principalmente para os RHs, entender como que o LinkedIn pode te ajudar você profissional que ainda não usa essa ferramenta, como pode te ajudar com recrutamento e seleção. Mas a gente também está aqui para dar um recado também para candidato e para funcionário, né? Tomar cuidado com as redes sociais é algo fundamental, né? A nossa imagem é tudo na nossa vida, né, Levi? Você concorda? Sim, e assim, a gente tem percebido que hoje em dia as pessoas elas estão cada dia mais expostas. Então, aquilo que você posta numa rede social, por mais que talvez não seja a verdade absoluta sobre você, é a imagem que você vai estar transmitindo para o mundo. Então, é muito preocupante o que algumas pessoas, às vezes, que são excelentes profissionais, acabam, às vezes, postando numa rede social. Não estamos aqui falando, né, não vamos ser piegas, de que você não possa postar coisas do seu dia a dia, da sua família, daquilo que você Ah, gosta de fazer. sim. Mas tomar cuidado, por quê? Eu e a tia Fabiana ali. Quando a gente vai fazer um processo, a gente tem por hábito dar uma olhada como é a rede social daquela pessoa.
Então, será que aquela pessoa ela é conhecida como só a pessoa das noitadas, do happy hour, das baladas? Como é que essa pessoa ela lida no dia seguinte depois de um evento desses? É uma pessoa muito familiar? É uma pessoa muito tradicional? É uma pessoa muito fanática? Então, tem certas posições estratégicas que alguns perfis não se encaixam, não se enquadram. Mas como é que a gente vai descobrir isso? Só o LinkedIn não dá essa base para a gente. Então, as redes sociais, elas contam para a gente aquilo que o candidato não quer falar. Exatamente, exatamente. Entender um pouco dessa postura desse. Isso é um papel já do RH, que não é de hoje, com esse advento cada vez mais das redes sociais. Pode ter certeza, para você que está aí candidato, para você que é do RH e que você ainda não usa, né, essa técnica, para você que está começando agora, ou para você que ainda não tem experiência, ou para você que já tem experiência, mas a gente está aqui dando uma luz, né? Caramba! Eu sou RH e eu não estou fazendo uma pesquisa nas redes. Então, a gente está dando essa dica aqui para quem é de RH, porque sim, é importante. Tá? Eu analiso, eu procuro o perfil da pessoa, né? A gente procura entender. Tem gente que não tem perfil em outras redes, só tem realmente ou no LinkedIn com o propósito ou de conseguir emprego, ou de ter, ou ser mais reservado. Mas considerando que hoje, né, o Instagram, Facebook, são redes sociais comuns aqui no Brasil, né? Pegando assim um ranking das 10 empresas, as 10 redes sociais mais usadas aqui no Brasil, a gente tem o Facebook, tem o próprio Instagram, Messenger, enfim, né? Até o TikTok mesmo, como redes que têm um número de usuários muito intenso, inclusive um número maior de usuários do que o próprio LinkedIn, que é uma rede social, que é uma rede profissional. E é isso que eu quero falar com você, tá? O LinkedIn, para você, Fabiana, né? Estou começando agora, né? Não uso muito LinkedIn, quero entender, na verdade, eu nem tenho ainda a minha conta, tá? Para esse profissional de RH, Levi, que está começando agora, mas também não quer se expor, ele não quer se expor, mas ele está começando agora nesse universo de RH. Se ele atuar com recrutamento e seleção, é importante que esse profissional de RH também tenha uma conta ativa lá no LinkedIn. Com certeza. É de máxima importância, porque não se sintam ofendidos com a expressão que eu vou utilizar, mas os melhores profissionais estão lá no LinkedIn, porque eles são profissionais que eles estão antenados com o que há de melhor no mercado. Como o LinkedIn ele abre uma janela, abre uma porta, não é só para o Brasil, mas para o mundo, quem tem uma conta lá no LinkedIn é visto pelo mundo. Então, lá você consegue perceber e filtrar por palavras-chave os profissionais certos, o perfil certo para aquela vaga que você está tendo dificuldade de fechar. Existem outras plataformas, óbvio, mas o LinkedIn é o top mais. É o top mais para você encontrar a pessoa para poder fechar aquele teu processo em aberto. Olha, Levi, eu vou te falar uma coisa, tá? Eu tenho hoje, né? Eu tenho uma experiência grande aí no LinkedIn, não em termos de tempo, mas em termos de resultados, né? Porque eu é aquela pessoa, aquela profissional, sempre vivi muito no mundo corporativo e nunca fui muito de exposição. Sempre fui uma pessoa mais reservada em termos assim de redes sociais, né? Sendo que com a questão toda do que a gente está vivendo hoje, nesse mundo tecnológico, nesse mundo de redes sociais, né, nós falamos da questão de posicionamento, de postura, porque esse é que vai ser o diferencial para você entender, os profissionais, né? Realmente, o cuidado, do que essa pessoa, né, expõe dentro das redes. E aí eu estou falando do próprio profissional de RH, eu estou falando do próprio candidato, do próprio funcionário, esse cuidado que é realmente preciso, né? Inclusive para nós que somos profissionais, porque hoje realmente as redes sociais e falando aí o próprio LinkedIn, ele já me fez assim, digamos assim, comprovar certas situações, né? Inclusive relacionadas ao profissionalismo, né? De situações, porque hoje nós sabemos que nós temos haters, nós sabemos que temos pessoas que nem todo mundo é teu amigo na rede social, né?
Aliás, não só na rede social, né? Às vezes até no nosso convívio, até no nosso convívio, a gente sabe quem quer puxar o nosso tapete, né? Eu já recebi vários puxões de tapete no mundo corporativo e hoje realmente, né? Eu digo uma coisa, Levi, eu digo que eu demiti todos os meus chefes, para começar. Imagina a satisfação. Eu demiti todos os meus chefes. Né? Então, agora eu sou realmente a dona do meu negócio. Então, eu tenho que levar isso de uma forma, com comprometimento muito intenso. E o LinkedIn hoje é a rede que mostra o meu profissionalismo, que mostra a Fabiana Vaz, né, como profissional, né, a importância hoje para você que é de RH. Levar cada vez mais, porque você pode estar atuando na empresa, mas como Levi, você pode atuar como consultor também, né? E uma dica muito importante, né, Levi, é para quem é de RH também, ter recomendações. Gente, se você não conhece meu perfil ainda do LinkedIn, entra no meu LinkedIn lá, entra no Fabiana Vaz. Levi, qual é o teu perfil do LinkedIn? Levi dos Santos. É Levi com I sem Y. Que tem um hater aí que tenta usar meu nome, que o nome dele começa com Mateus Levi. Não sou esse Mateus. É Levi dos Santos. Então, Levi com I dos Santos, Fabiana Vaz, procura a gente lá no LinkedIn e analisa o nosso perfil lá, tá? É importante realmente você analisar até as recomendações que são fornecidas, né? Para ter a veracidade das informações, porque hoje realmente a gente tem que cuidar, tem um cuidado extremo. A questão da rede social hoje é para você que ainda não quer, de repente, ter essa exposição. Ela é uma coisa, mas isso é um bloqueio, né? Talvez seja um bloqueio ou uma crença que você tenha, como eu tinha, né? Porque eu sempre fui aquela pessoa que tive a crença de, perdão, engasguei aqui, nem saiu nada. A crença de que, vou até beber uma aguinha aqui. A crença de que eu sou RH, eu não sou de rede social, então. Eu realmente eu tinha essa crença e para mim foi um desafio entrar na rede social novamente. Eu tinha excluído todas as minhas redes sociais, porque eu digo uma coisa para você, Levi. Eu falo uma coisa para você, eu estou falando para o nosso público também, tá? Como nem sempre a gente passa por situações agradáveis assim na nossa vida, né? Cada um sabe o momento que passa. E eu tive um momento de estar assim totalmente reclusa, totalmente sem querer saber de nada do que estivesse acontecendo no mundo virtual, vivendo somente a minha vida. Mas porque eu estava passando por um momento difícil. Então a gente também tem que respeitar o momento de cada um, né, Levi? Sem dúvida. E assim, o que você falou, claro, eu não vivenciei metade do que você viveu. Mas assim, no ano de 2021, eu passei por uma situação exatamente parecida com essa. Não foi, eu não digo que foi uma puxada de tapete, mas foi uma traição mesmo que eu tive que lidar. E foi difícil de diluir todo esse processo, porque veio de uma colega de profissão, essa situação que eu vivi. E assim, foi difícil. Eu ter que lidar com esse problema que eu tive que passar, foi um problema Porque realmente não é corporativo, fácil. não foi fácil, e Não eu é tinha fácil. que reafirmar para mim todo dia que eu era um bom profissional, que a culpa não era minha, e que tudo bem, tem pessoas ruins aí no mundo que ficam revoltadas ou invejadas com as suas habilidades profissionais. Mas dizer para quem está aí nos assistindo que é fácil você depois encarar tudo isso com uma certa normalidade, não, não é. É, requer muita inteligência emocional mesmo, que você precisa Requer desenvolver. muita inteligência emocional, né? Eu vou até falar também sobre essa questão aí também, de mindset, de crescimento também, e até porque eu vou lançar um desafio também aqui hoje, mas o ponto interessante também é que o William, né, que está nos bastidores, colocando no ar os nossos perfis do LinkedIn. Então, quem...
disposição, por situações que eu já tinha passado, eu falei, não, agora eu preciso voltar, eu estou passando por um outro momento. E esse momento aconteceu quando, em 2020, eu estava desempregada, eu tinha pedido demissão de uma empresa, que eu estava numa empresa tóxica, aquilo não estava me fazendo bem, né? E você começa a perceber os sinais. Então, para quem é um profissional de recursos humanos, que muitas vezes é muito cobrado, tem processos seletivos intensos, você tem uma diretoria na tua cola, cobrando resultados. Muitas vezes a área de RH, gente, quem é de RH, tá? Você pode concordar ou discordar comigo, mas eu passei por diversas situações e o RH, muitas vezes os profissionais de RH ainda têm que provar, né, o quanto determinadas decisões dentro da área são importantes. Então a gente fica numa situação desgastante, porque às vezes o diretor da empresa quer uma coisa, mas vai contra a própria política, às vezes, da empresa, né? Ou vai contra uma convenção coletiva, e a gente tem que ter pé firme para poder chegar para esse diretor e dizer o que pode, o que não pode. Então, o RH é uma área, eu sou de gestão de pessoas, você também, mas eu estou falando alguma coisa errada aqui até agora? Não, até porque assim, a diretoria muitas vezes ela quer simplesmente pessoas para poder gerar lucro. E tudo bem, todas as empresas visam isso. Mas às vezes querem forçar uma calça muito justa num corpo um pouquinho mais fortinho. E não cabe. Não cabe. Às vezes a Adorei, pessoa é uma pessoa ótima. a sua analogia. Às vezes é uma pessoa ótima, sorriso no rosto, brilho nos olhos, simpática, mas profissionalmente está muito longe daquilo que se espera. Mas a diretoria, porque tem uma certa amizade, uma certa afinidade, quer forçar a barra. Aí depois, lá na frente, a culpa é de quem? A culpa é do RH. Será que a culpa é do RH? É exatamente isso. Então, para quem é de RH, né, a gente tem que ter um posicionamento muito forte. E você tendo o seu perfil no LinkedIn, você tendo uma conta onde, né, quem entre na sua conta, tá? Se o William puder colocar aí o meu perfil do LinkedIn aí agora, tá? Na parte das recomendações, isso é extremamente importante. Isso para todo profissional de RH. A sua conta do LinkedIn é onde vai estar ali as suas certificações, né? Aquele monte de curso que você comprou e que você concluiu e que ele ficou só para você, Zé, você pode colocar, de repente você não quer expor num post nem nada, mas coloca no seu perfil que você tem ali as qualificações ABC, tá? Então, no meu perfil do LinkedIn, na parte de recomendações, gente, eu tenho mais de 70 recomendações, né? Inclusive, tem uma recomendação do Levi lá no meu perfil. Claro. Levi, e ainda vou contar mais, né? Ainda vou contar mais, né? Levi começou. Como é que você começou a me acompanhar, aliás, hein, Levi? Então, foi exatamente através do LinkedIn. Toda Foi vez no LinkedIn, que né? eu Eu entrava lá pensei no que fossem LinkedIn, grupos em comum. não, foi no LinkedIn. Toda vez que eu via algum comentário seu ou de alguma conexão tua, chegava lá aquela notificação. Vais, vais. Falei, bem, quem será essa Fabiana Vaz? Então eu comecei a acompanhar o seu trabalho, até que por uma mera coincidência, eu recebi um post seu em um grupo de WhatsApp onde eu já estava já inserido. Eu falei, será que é a mesma Fabiana de lá do LinkedIn? Aí a gente começou a acompanhar mais de perto, né, pelo WhatsApp, até que chegou a oportunidade de fazer uma consultoria com você. E olha assim, né, o caminho, né? E foi tão interessante porque dentro do LinkedIn, né, todas as terças eu fiz uma primeira temporada de um audio evento e em breve eu estou entrando para uma segunda temporada que é o LinkedIn Audio Evento. É um recurso do LinkedIn como se fosse um podcast, né? Só que aqui a gente tem câmera na TV Ondas Play e lá no LinkedIn, né, o audio evento você só usa o fone de ouvido, você não tem câmeras também. E Levi, toda vez que eu estava lá fazendo o audioevento, estava o Levi participando. Já te coloquei várias vezes no ar, né, Levi? Várias. Várias vezes eu coloquei o Levi no ar. E Levi faz pergunta, e o Levi interage. E a gente começou aí, né? E até que,
com uma situação envolvendo um processo de recrutamento e seleção para o meu cliente. Eu precisei de suporte, precisei de ajuda para lidar com esse meu cliente, e foi aí que eu fiz contato. Levi, tem um projeto pintando aí, você topa? E aí agora somos parceiros de negócios, né? Esse é o verdadeiro poder do networking, Levi. E se é? Daqui a pouco vai ter vaz assim lá no LinkedIn. Então, assim, não, a gente não pode subestimar, né? O LinkedIn, ele aproxima profissionais que têm os mesmos valores, têm os mesmos princípios. Quando eu costumo dizer, é uma palavra que alguns pouco usam, quando tem sinergia, a coisa acontece. Se não tiver sinergia, nem tenta, nem força a barra que não vai fluir. Acontece porque trabalhar, né? Eu sempre digo, né? RH e LinkedIn, que é o tema do programa de hoje, né? RH e LinkedIn é a combinação perfeita mesmo, né? Na relação negócios, na relação RH com candidatos, na relação do próprio profissional de RH mostrar ali o teu posicionamento, o teu profissionalismo. Então, você tem que tomar esse cuidado. E uma rede social como o LinkedIn, você precisa fazer uma coisa, que é nutrir. Porque não adianta você ter uma rede e simplesmente jogar lá, que é o que muita gente faz. Não acompanha, fica com o perfil lá, né? Eu, por exemplo, eu era uma profissional, eu aprendi isso, tá? Eu estou acabando de falar com vocês o que eu aprendi, né? Isso foi na prática mesmo. Por quê? Eu era aquela profissional, ah, eu estou empregada mesmo agora, para que que eu vou ficar entrando lá? Eu só entrava no LinkedIn para procurar emprego, eu era dessas. Eu só entrava. E eu já fui encontrada por uma headhunter lá no LinkedIn. Fiz todo o processo seletivo e eu fui aprovada para gerente de RH de uma empresa aqui no Rio de Janeiro. Então, eu sou a prova mesmo. Porém, eu já usava há muito tempo lá o LinkedIn, usava muitas contas corporativas. Mas a minha conta mesmo, né? Os próprios candidatos, eles iam me, como eu fazia muito processo seletivo, para diversos níveis, né? Engenheiros, médicos, executivos, ou vagas operacionais, administrativos, financeiros, comerciais, contabilidade. Gente, eu fiz uma experiência grandiosíssima com diversas áreas, né? Então, essa minha bagagem hoje me permite executar processos de recrutamento e seleção desde o nível mais básico, operacional, administrativo, até o nível executivo, por conta dessa experiência de lidar, né, com multinacionais e com funcionários de diversos segmentos. Então, o que que acontece? Eu usei muitas contas corporativas e aí eu tinha 800 seguidores lá no LinkedIn, né? Parados, porque eles me seguiam, mas eu não tinha nem conteúdo, né? Ficava lá, mas me seguiam, né? Porque encontravam lá o meu perfil que estava parado, largado e abandonado. E foi quando a minha decisão de voltar para o LinkedIn foi em 2020. Eu literalmente eu encarei na palma da minha mão, eu encarei e eu falei, é hoje que eu vou. Gente, é uma coisa incrível, né? Quando a gente tem aquela crença de que, ah, meu Deus, para que que eu vou entrar nisso? Será que realmente vale a pena? Será que eu vou me expor novamente? Pois é. Eu passei por isso, tá? E eu olhei literalmente e encarei. Eu falei, é hoje, eu não sabia nem o que fazer. Eu falei, é hoje que eu vou entrar aqui. Entrei, reativei a minha conta, escrevi um post. E nesse post foi um storytelling. O que é um storytelling? É você contar uma situação real que você viveu, né? Só que eu não tinha técnica, não sabia exatamente nada. Eu simplesmente foi de coração. Gente, a verdade, ela prevalece sempre. Não é, Olivia? Quando a gente faz alguma coisa verdadeira, quando a gente mostra realmente que o que a gente está fazendo é real, que não é balela, que ali não é fake, a gente consegue prosperar. Não é verdade, Olivia? Sem dúvida. E isso que você falou, acho que essa tua publicação bateu mais de 20 mil, não foi? Essa primeira publicação, ela teve 44 mil visualizações. Essa primeira publicação. Né? E eu ainda ouvi o seguinte,
Ah, Fabiana, mas você só está entrando no LinkedIn agora? Não, eu já era do LinkedIn. Mas por situações que eu vivi nos anos anteriores, eu excluía tudo quanto era rede social. É, e eu não queria me expor. E é um direito meu, como é um direito seu. E está tudo bem. Mas eu ouvi que, assim, você chegou tarde nas redes sociais. Eu acho que eu não cheguei tarde, não, Levi. Eu acho que eu cheguei na hora que tinha que chegar, na hora certa, né? Você chegou no seu tempo. Porque assim, tem muita gente, né, ô Fabiana, se você que está assistindo a gente também está nessa situação, que tem o LinkedIn como se fosse uma casa de praia muito bonita. Você criou, você construiu, levou tempo para configurar. Mas você só vai lá quando quer. E quando aparece. É exatamente isso. É exatamente isso. Você vai quando quer, entendeu? Então, assim, é sobre isso, né? Então, gente, para você que é de RH, para você que é recrutador, tá? Você precisa nutrir a sua rede social, né? Fazer com que realmente ali você se posicione, você se projete, você imprima a sua marca pessoal, que esse é um dos objetivos, né? Para nós que somos também de RH e que lidamos com o LinkedIn, é um dos objetivos, é você estar ali construindo esse relacionamento, construindo a sua marca. Então, siga grandes profissionais, siga executivos, né? É, hoje, antigamente, a gente não tinha acesso, né? Levi, para a gente poder conseguir chegar num diretor de uma empresa, no tempo que não existia tecnologia celular, falando das outras gerações, você não batia na porta da empresa e conseguia estar falando com o diretor, né? Você não conseguia isso. Jamais, jamais. No mínimo, você tinha que ter o e-mail dele para enviar uma mala direta e torcer que fosse muito cativante a sua proposta para ele te retornar. Para ele te receber, né? Quem sou eu na fila do pão ali Né? para poder receber um diretor de empresa, né? E eu tive essa experiência porque muito nova, eu ingressei numa empresa, né, numa multinacional da aviação, que foi extinta Varig, é uma empresa de aviação que para você que está, né, para você que é dessa nova geração, talvez você não tenha conhecido, mas para você que é de outras gerações, você deve ter acompanhado, né, o trabalho da Varig. Então, eu muito nova, eu entrei com 18 anos, eu passei 12 anos naquela empresa e um dos meus primeiros objetivos ali, quando eu entrei, foi pagar minha faculdade. Eu paguei com a minha faculdade, eu era recepcionista da empresa inicialmente, né? Saí de lá como analista de RH, mas eu fui me preocupar com a minha. Eu botei 5 metas, né, na minha vida, e a primeira meta que eu coloquei foi concluir a minha faculdade. E eu consegui pagar minha faculdade com o meu salário de recepcionista. Então, assim, quando a gente coloca uma meta, quando a gente se propõe a fazer algo, acreditar no nosso sonho, não coloque barreiras, porque realmente a coisa acontece. Quando você se propõe, quando você coloca uma meta, quando você acha que você não vai conseguir, essa solução pode ter certeza, e eu digo para você, por conta da minha experiência, eu digo que vai acontecer. Então, assim, né, projete seus sonhos, porque isso realmente vai fazer sentido para você. E aí, Olivia, eu fui convidada, né, nova já, eu já estava, né, com um pouco mais de 20 anos, mas eu cheguei a atuar na presidência da empresa, né? Então, né, para você atuar numa presidência de uma empresa, né, lidar com o corpo de direção e com o próprio presidente da organização, né, você ali, né, tem que ter todo um cuidado, né, com as suas palavras, com a sua postura, com o que você fala, com o que você. E eu fui tendo grandes oportunidades ali dentro da empresa. Mas lidar com o presidente, mas eu só conseguia lidar com esse presidente da empresa porque eu já estava inserida. Então, era muito difícil você conseguir ter esse contato. Agora, hoje, com o próprio LinkedIn, né, o acesso ficou muito, encurtou o caminho, né, Levi? Hoje você consegue, né, falar com presidentes, interagir com CEOs de organizações, seja qual tamanho for, mas o LinkedIn permite isso, né? Que você acesse esses profissionais, né? Sim, até aproveitando, fazendo um link nisso que você falou, no auge da pandemia, eu participei através do LinkedIn,
Não subestime o poder do LinkedIn. Eu participei de um processo seletivo internacional, onde eu seria responsável pelo setor de RH de uma empresa que é afiliada à Google. E eu fui entrevistado pela diretora executiva dessa empresa, diretamente do México. Lembro como se Olha. fosse hoje. A segunda etapa da entrevista era do início ao fim em espanhol. E foi engraçado que ela tentava falar português, eu falei: "Não, você pode ficar à vontade, eu falo espanhol". Ela olhava assim para mim, né? Então tá bom. E fluiu tudo através do LinkedIn. Eu podia falar que balela, tá, gente? Mas assim, foi um caso real. Foi uma etapa até grande. Né? Teve vários processos, mas já de cara, na segunda etapa do processo, eu já tive que lidar com a diretora executiva da empresa. Então, É. somente o LinkedIn que permite isso. Só o LinkedIn permite isso, só o LinkedIn permite. Então, hoje, realmente, para quem é o profissional de RH, que hoje, mesmo que esteja empregado, né, eu posso dizer uma coisa para você, tá? De repente, você não está lá com o seu perfil atualizado, e você que está aí no RH, né, reclamando da empresa, ai, meu Deus, mas eu não estou mais aguentando, eu quero mudar, né? Estou falando que seja o teu caso, estou dando só um exemplo, tá? Mas ao invés de você continuar reclamando que talvez, né, uma nova oportunidade talvez seria uma mudança de chave aí na sua vida, olha que de repente é interessante você dar um pulinho lá no seu perfil, né, ver como tá, porque você pode estar perdendo inclusive oportunidades melhores até mesmo para quem é de RH ser encontrado e você colocar até você, né, se posicionar em outro nível. Porque eu vou te falar uma coisa, tá? Quando aconteceu comigo, eu tava desempregada, eu tinha saído, já tinha, né, sido coordenadora, gerente de algumas empresas e tudo. Mas o que que eu coloquei lá no LinkedIn? Eu falei assim, eu primeiro que eu já fiz uma besteira, né? A besteira que muitos candidatos fazem, que é você não usar palavras adequadas no teu perfil do LinkedIn. Então, como eu já fiz, porque, gente, a gente só acerta quando a gente erra. Primeiro, você tem que passar pelo processo do erro para você entrar no processo de melhoria, né? E acertar e ajustar, né? E aí, como eu não sabia o que fazer, eu fui lá, né? Hoje em dia tem selo, né? Para quem é profissional de RH que está contratando, você pode colocar um selinho, que é um selo que vai ficar a tua foto roxinha lá no LinkedIn, que é um selo de hiring, né? Que é de contratação. Então, ele permite, ele está entrando com novos recursos, né? O LinkedIn é uma rede internacional, não é uma rede brasileira. É uma rede internacional, uma plataforma, já vai fazer quase 20 anos aí. Então, só que ela começou nos Estados Unidos, né? Ela está lá no Vale do Silício. Então, começou lá e ela chegou aqui no Brasil e cada vez mais os países, né? Como ela é uma plataforma mundial, 830 milhões de usuários, 60 milhões de empresas cadastradas aqui no Brasil, já está em torno de quase 60 milhões de brasileiros cadastrados nessa rede social, né? O ponto que eu quero chegar para você é que eles vão aperfeiçoando. Então, eles botaram lá um selo, para quem é recrutador, um selo roxinho de hiring, né, de contratação. Para quem está buscando emprego, eles criaram um selinho verde, que é o Open to Working. Então, significa que você está ali, né, aberto, né, o Levi, né, para uma nova oportunidade, né? E esse é um ponto importante, porque tem gente que, eu não quero colocar o selo porque eu vou me desmerecer. E não é nada disso, né? Eu sou a favor de quem esteja buscando emprego, que facilite a vida de quem está também recrutando, que coloque o selo de Open to Work, né? Então, eu não vou entrar muito nesse mérito, não. Mas eu sou a favor de que, se você está buscando essa recolocação, e se tem o um recurso, por que não usar esse recurso, né, Levi? Eu sou a favor, não Sim, sei sim. você. E se você for pensar bem, o LinkedIn, ele é incrível, né? O pessoal do marketing, eles pensam nos detalhes. Por que a cor verde? Não sei se é essa a explicação, tá? Mas se você for analisar, a cor verde significa que está aberto, livre, disponível, passe. Então, quando você sinaliza lá no seu perfil Open to Work pela cor verde, você pode estar até empregado.
Mas você está mostrando para os recrutadores que você quer uma oportunidade melhor. Que você está aberto a um bate-papo. Que você quer negociar. Olha só que diferente. Você quer negociar uma melhor oportunidade. Mas se você tem o teu perfil lá, igual aquela casa de praia, toda abandonada, com grama, animais entrando e passando lá na tua casa, e você nunca visita, eu vou passar lá perto da sua casa e vou olhar. Uau, a casa um dia foi bonita, mas não tem nada atrativo nela mais agora. Então, tudo isso que a gente está conversando aqui é muito relevante. É muito relevante se você quer mudar o rumo que a sua carreira profissional está dando. É verdade, é verdade. E isso é muito interessante, tá? Então, gente, tudo que a gente está conversando aqui, né, para quem é hoje um programa voltado mesmo para o RH, voltado para você, que de repente está lá, né? É, não sei o quanto que você utiliza, mas hoje o LinkedIn, né, uma rede social, é muito usada para processo seletivo. Então, comentei, né, nós dois somos aqui de RH, e o Levi, que é meu convidado aqui de hoje, somos profissionais também de RH e atuamos com recrutamento e seleção também. Então, é um ponto importante. Por quê? Porque lá a gente consegue captar diversos profissionais, né, com recurso, porque você, como empresa, você pode estar divulgando vaga, né, você tem como fazer filtros, você tem como buscar esses candidatos, da mesma forma como eu, né, num passado recente, porque foi em 2018, tá? Num passado recente, eu fui encontrada pelo LinkedIn. Né? E hoje, né, atuando também como RH, a gente consegue, né, né? Teve algum caso assim, interessante, Levi, que você tenha feito contato com um candidato pelo LinkedIn? Teve alguma história assim, interessante que a pessoa até comentou, né? Porque eu, por exemplo, quando eu fui encontrada, eu cheguei a perguntar, né, para a recrutadora, né, eu falei assim, eu perguntei para ela, não lembro de ter colocado, né, de ter me candidatado a essa vaga. E como que você encontrou, né, o meu perfil? Talvez tivesse ficado em algum portal de vagas, em algum cadastro, né? Porque com diversos portais hoje de vagas, eu poderia ter me cadastrado em algum. E aí ela me respondeu, eu encontrei o seu perfil do LinkedIn. Então, foi muito bacana eu ter recebido esse feedback. Porque a gente começa a perceber que realmente dá certo, né? Sim, teve um caso especificamente ano passado. Ano passado, alguém me abordou lá no inbox lá do LinkedIn, e eu fiquei até assustado, não me lembrava, nem sabia se eu tinha aplicado ou não, mas quando eu vi, era uma vaga, creiam, para diretor administrativo. E o Hunter, que me abordou, ele falou, olha, eu vi seu perfil, ele está aderente do que a gente está buscando. Eu falei, tá, mas eu não lembro de ter aplicado o meu perfil para nenhuma vaga do tipo. Ele é, mas a gente viu, pelo que a gente está buscando, você tem o que a gente deseja. Então, você preencha esse formulário para poder participar do processo. E interessante que, assim, a remuneração era extremamente alta. Então, assim, ou ele poderia ter buscado em outras plataformas, como a gente está mencionando aqui. Tem a plataforma X, tem a plataforma Y, mas por que lá no LinkedIn? Porque lá no LinkedIn ele sabe que o perfil mais aderente para determinado cargo, ele só vai encontrar lá. Assim como eu e a Fabiana também, só buscamos lá no LinkedIn, porque a gente sabe que lá tem pessoas mais maduras, pessoas mais decididas, pessoas com uma bagagem profissional muito mais definida do que em outras plataformas. Exatamente, exatamente, tá? E uma crença também, né, que muita gente tem é que o LinkedIn, ele é uma rede só para um nível, né, mais de formação superior, ou um nível, né, diferenciado e tudo, e não é. E não é, muito pelo contrário. É uma rede social profissional. Mas vamos às perguntas, Levi. Vou passar aqui algumas perguntas, né, que mandaram pelo WhatsApp da TV Ondas Play.
tá? Eu vou pedir para o pessoal colocar aqui, né, uma tarja aqui com o WhatsApp da TV Ondas Play, porque para você que está acompanhando, salva esse número do teu celular, porque quando você salva esse número, no próximo programa, você já pode estar fazendo contato, não só no meu, né? Daqui a pouco, às 20 horas, a gente vai receber aqui Helenita Pereira, que vai chegar com o seu programa, seja você na Real. Uma querida, nos encontramos ontem num evento em Maricá, na cidade de Maricá, no Rio de Janeiro, Maricá Business. Então, né, um grande abraço, inclusive, para todo o pessoal da equipe da TV Ondas Play, todos os participantes, que realmente foi um evento brilhante, né, de encontros, de networking, um encontro de empresários, né, de negócios. Então, foi muito bacana o evento que aconteceu na cidade de Maricá, no Rio de Janeiro. E eu encontrei, né, todo o pessoal da TV, e a Helenita daqui a pouco está chegando aqui com Seja Você na Real também. Então você pode salvar esse telefone aqui, tá? Eu já vou passar para vocês e deixar para você colocar a tua pergunta, tá? Na TV Ondas Play. Então não deixe de acessar. Mas a gente tem aqui, ô Levi, algumas perguntas que eu quero passar para você, tá? E eu vou dar um abraço agora para o Fernando, tá? Fernando Oliveira, tá? Um abraço, Fernando, obrigada aí pela sua participação. Ele botou assim: boa noite. Fabiana, gostaria de fazer uma pergunta para o Levi, eu tenho uma dúvida. Qual é a melhor forma de realizar um processo de recrutamento eficiente com o LinkedIn? E aí, Levi, responde essa para gente. Então, não vamos nos aprofundar, porque isso é mais importante você fazer uma consultoria para entender. Mas fazendo um breve resumo, o LinkedIn tem algumas ferramentas onde você pode digitar palavras-chave que você vai filtrando pelo perfil. Você pode usar tanto por cidade, pelo uma especificação que a pessoa tem, uma certificação. Você pode filtrar pelo cargo que a pessoa tenha. Você pode filtrar por idioma e ele vai apontar para você quantos perfis atendem àquela configuração que você colocou. Se você tiver domínio do inglês, ainda melhor ainda esse filtro, porque você pode colocar a palavra, espaço, and e outra palavra em inglês, que ele vai filtrar ainda mais. Para você não precisar ficar entrando de perfil em perfil, perfil em perfil. Ele vai te mostrar a quantidade certa de pessoas. Então, assim, ele tem essas funcionalidades. Ah, mas aí alguém vai perguntar: eu vou ter que pagar para ele poder liberar esse tipo de filtro para mim? Não, é gratuito. Esse tipo de filtro é gratuito. Você não precisa investir nada para conseguir usar essa funcionalidade dele, tá? Isso é uma dica importante, né? Porque para o pessoal que está acompanhando a gente, o LinkedIn é uma rede gratuita. Obviamente, como outras redes também, né? Você tem possibilidade, de repente, você, né, dar uma turbinada em qualquer situação. Mas o que eu quero dizer é que o LinkedIn, ali você tem uma possibilidade de você fazer um upgrade, digamos assim, da sua conta. Só que é uma coisa que eu digo para vocês, tá? Não adianta eu te oferecer ali, né, um pão com manteiga, mas você que só gosta de pão com manteiga, de repente você recebe um pão com manteiga, mais um queijo, mais um presunto, mais uma salada, mais um ovo, mais um monte de coisa, e você não gosta daquilo, você não usar o recurso. Então, assim, tá? Foi, obviamente, um exemplo que estou dando aqui para vocês, mas o básico, muitas vezes, é o menos é mais. Então, se você, né, não é uma pessoa que você ainda não conhece todos os recursos, eu não recomendo que você faça um upgrade, principalmente porque vai ser descontado em cartão de crédito, o valor não é um valor tão baixo assim, e você vai acabar não usando. Então, mantém. Eu, por exemplo, meu perfil do LinkedIn, ele não é pago, tá? Ele não é pago. Tem possibilidade de pagar também, que é o perfil premium. Não é pago. Mas está tudo bem, vai depender do seu momento, vai depender do que você está buscando, vai depender das ferramentas que você quer ampliar para aumentar ali a sua atividade, seu negócio. Então, tem que usar ali com sabedoria, tá?
O Carlos dos Santos, ele pergunta assim, o Levi, né? Esses recursos de selos no LinkedIn parecem facilitar muito para achar pessoas para contratar. Facilita muito mais, eu concordo. Ah, é bacana, então, o que ele colocou, né? O Carlos dos Santos. Tá? E sim, na minha opinião, também ele facilita. Para o recrutador, principalmente, porque desperta, chama a atenção, né? Quando você está usando o selo de recrutador, esse profissional que está no LinkedIn, opa, já liga um alerta, né? Opa, o Levi está contratando, a Fabiana está contratando. Então, é um ponto de alerta. Começa a seguir quem tem selo de contratação, porque faça uma conexão assertiva, porque você sabe que aquele perfil realmente contrata, está com novas oportunidades. E, de repente, não é oportunidade até na tua área, mas pode surgir uma oportunidade. Então, ter conexões assertivas é a base que todo RH precisa, né, o Levi? Né? Ter conexões, né, com outros profissionais, com outras marcas, com outras empresas, com outros negócios. O RH precisa, essa conexão, ela é extremamente importante, né? Você não acha? Sim, porque facilita e encurta muitos processos. Vou falar aqui um case real, né? Como a Fabiana já comentou aí no início do programa, a gente é parceiro de negócios. Então, a gente estando aí com alguns projetos, a gente visita alguns perfis, né? Então, se o teu perfil tá lá verde para negócios, né? Open to work, eu vou te abordar se eu tiver com uma vaga, tá? Mas eu não conheço você. Eu não sei quem você é. Lá tem a sua história, tem o seu resumo, as empresas por onde você passou. Mas aí eu tenho uma conexão com um profissional de responsabilidade, um profissional que ele tem um nome no mercado, uma pessoa séria, e ele vai lá no meu inbox ou vai lá no meu WhatsApp e fala: Levi, eu vi que você publicou uma vaga lá no LinkedIn e eu tenho uma pessoa para poder te indicar. Aí você fala: é mesmo? Tem como você me mandar o currículo dessa pessoa? Aí esse meu amigo, esse meu contato, me manda o currículo dessa pessoa. Eu vou analisar. Olha só o tempo que eu já economizei. É Ele já verdade. viu a vaga, ele já entendeu que o perfil que eu estou buscando, a pessoa que ele vai indicar tem. É. Então, uma conexão dentro lá da plataforma é valiosíssimo. Não estamos dizendo para você disparar agora convite para torto e direito, não é isso. Mas você precisa ter conexões estratégicas. Primeiro, de pessoas que vão agregar conteúdo profissional para você, pessoas que estão numa posição que vão ter condições de ajudar você numa virada de chave, talvez aí numa recolocação. E, claro, os diretores, os CEOs, pessoas que têm um poder de decisão dentro das empresas. Sim, sem dúvida, sem dúvida. Levi, a gente já está aqui numa reta final, já aqui do nosso programa. Eu quero assim, né, te agradecer, né, demais, porque daqui a pouco a Lenita também está chegando aqui, mas agradecer muito, né, porque realmente, para todo profissional de RH, que muitas vezes quer até se aprimorar, né? Eu queria deixar que você deixasse também um recado final para esse profissional de RH, né, que de repente ainda não está usando o próprio LinkedIn. Eu quero ainda, né, dar uma palavra aqui também, mas eu queria que você finalizasse dando esse recado para esse profissional de RH que ainda não está usando o LinkedIn, ainda tem dúvida, o que que ele precisa fazer? Me fala aí um pouquinho. Então, assim, você que está nos assistindo, se você já é profissional de recursos humanos ou se você está iniciando agora a sua trajetória profissional, a primeira coisa, desconstrói aquele medo que você tem de tecnologia. Já foi tempo em que o RH somente fazia entrevistas cara crachá, cara papel, cara currículo. Hoje em dia, nós temos que usar aquilo que nós temos disponível. Então, as ferramentas estão aí.
E cada profissional que sabe usar bem essas ferramentas, ele se diferencia no mercado, faz processos assertivos e consegue ter realização profissional. Então, se você não se sente confortável em como está o seu estado atual, é só você chamar tanto a Fabiana quanto eu, que nós vamos ficar imensamente felizes de segurar na tua mão e te ajudar a você atravessar esse mar aí de medo e vai perceber como o seu dia vai fluir muito melhor. Em especial, para quem está começando agora a sua jornada na área de recursos humanos. E para quem já está há muito tempo, venha para o novo. Venha para o novo, porque o LinkedIn está aí. Ele não vai deixar de existir, nem tão cedo. Corra para poder aprender a usar essa plataforma, que ela muda. Muda a forma da gente trabalhar e facilita a gente de conseguir atingir as metas necessárias. Sem dúvida, sem dúvida, Levi. Eu quero te agradecer demais. Deixa o teu Instagram também, teu LinkedIn. Você já comentou, mas pode falar de novo para quem está chegando agora. E o teu Instagram. Então, quem quiser se conectar comigo ou me seguir, lá no LinkedIn, Levi dos Santos, tá? E no Instagram, Levi dos Santos, só acrescenta o RH no final. Levi dos Santos, RH, tudo junto. Se você for lá no LinkedIn, já tem um ícone lá, onde você clica e já leva direto lá para a minha página. Vai ser um prazer te receber lá. Olha, que barato, né? E para você que também ainda não me acompanha no LinkedIn, você me acha lá como Fabiana Vaz. E lá no meu Instagram, arroba Fabiana Vaz, _ oficial. Você também pode me acompanhar, porque a gente vai ter muito... Play, siga-me no LinkedIn. Vejo vocês na próxima quarta-feira. A gente vai estar aqui, né, com um tema também diferenciado na próxima quarta. Acompanhe aqui. Levi, gratidão. Até a próxima. Pessoal, muito boa noite. Obrigada. E siga-me todas as quartas. Semana que vem estamos de volta às 19 horas. Um grande abraço para vocês. Tchau, tchau. Boa noite a todos. Você viu na TV Ondas Play o programa Siga-me com a mentora de LinkedIn, Fabiana Vaz.